Você se considera elegante? スマート、スマート&エレガント。己こしゃくなロイド・フォージャー。マスター、お子さんの試験ですよ。うるさい。このハプニング。受験生の中にはお偉いさんもいるんだぞ。怪我させる前に止めてこい。大丈夫ます。怖くない。 Eu sou o Andy e hoje nós lidaremos com ela, que é extremamente elegante, a moça da Zara. Ela é diferenciada, que ensina a gente a tratar as pessoas com falsidade, não vamos mentir, né? É falsidade, a gente sabe que é falsidade. É pra gente não xingar a pessoa ou odiar a pessoa, é simplesmente pra gente ter um jeito fácil de dizer vai tomar no oidos. Enfim, ela ensina essas coisas. E eu mostrarei agora pra vocês como é fácil ser elegante. Aquela pessoa filha da... sabe que é filha da... A vida dela já é difícil. Então se for xingar, xingue com empatia e elegância. Isso tá com cara de ser coca numa taça. Gância. Ser feio é muito difícil, então... Você ainda vai ter um derrame, tia. Você ainda vai ter um derrame. O nome dela, na verdade, é Ana Tio, tá? E cada vez que dá essa revirada no olho, é uma pontinha na cara do destino, dizendo assim, ó, você ainda vai ter um derrame, você ainda vai ficar assim. Porque era uma coisa antiga, né? Sempre disseram pra gente, não faz essa careta, não faz careta, que você vai terminar assim. Então você não precisa dizer, você é tão feio que parece que pegou fogo e apagaram com tamanco. Diga, é visível que você é fortemente desfavorecido de beleza. E pra aquela pessoa que precisa tanto se aparecer, não diga... Por que você não enfia um rojão no c*** e sai voando? Não, você agora é elegante. Diga, tá certo. Se você tem essa necessidade de chamar atenção, faça isso longe da minha pessoa. Por favor. Eu sei que tudo que aquele chato merecia... Por favor, não. Por obséquio. Quero ouvir. Você não passa de um corno manso. Mas já é difícil ser corno. Apenas troque por... Você não passa de uma vítima de infidelidade sem atitude. Aquela pessoa... Uma vítima de infidelidade sem atitude. Caramba, fiquei contrastado agora. Eu realmente entrei em choque. E para combinar com a taça dela, eu terei essa coisa aqui que é mais valiosa do que uma taça. Na verdade, é uma copinha de vidro. E isso aqui é coisa de possível colecionador de 1900. Isso aqui. Eu ia dizer Guaraná com rolha, mas, né? Assim, eu sei que tem as retornáveis, sei que tem as KS, mas, tipo, você ter isso em casa, pra você, não é tão fácil assim, não. Muito difícil ser caixa de mercado. A gente fica sabendo da vida das pessoas sem nem querer. Esse cliente aí mesmo? Um gato. Vive comprando peito de frango e iogurte de whey pra manter o corpão. Mas que adianta se eu sei que ele compra um desinfetante a cada 6 meses? A casa dele deve ser imunda. Agora essa outra cliente aqui tá sempre abatida, xoxa, mas também vive de salgadinho da padaria, bolacha recheada e miojo. Conclusão, não deve fazer cocô nunca. Mamão papaya tá na promoção, viu?
Eu tento ajudar. Agora, essa é a minha certinha. Ela compra tanta verdura que eu já me perguntei se ela cria coelho em casa. Tadinho do filho dela. Tá com uma cara que tá louco por um suquinho bem artificial. Tem promoção do ovinho de chocolate. Eu quero. Ô, mocinha, você podia cuidar da sua vida e passar as minhas compras mais rápido? E a senhora poderia ter paciência que eu estou concentrada no meu trabalho? Eu, hein? Não sei por que eu continuo tentando ajudar as pessoas. É melhor não. Oi, Rê. Eu cheguei um pouquinho atrasada porque eu tive que trazer o Enzinho. Celular! Só meia hora. Mas você faz rapidinho, né? Que aí não atrasa ninguém. Enzo! 30 minutos. É! Ô, Rê, você chamou a atenção do meu filho? É que ele vai cair dali. Ah, já odeio. Você chamou a atenção do meu filho? Sim, se ele estiver no meu estabelecimento, ele vai seguir as minhas normas, como você tem que seguir as minhas normas. Então, se você está insatisfeita, rala peito. Ou melhor dizendo, se você não concorda com as minhas opiniões ou com meus métodos de trabalho, eu sugiro que você busque um atendente mais próximo. Mas você pode deixar que eu sou mãe e eu educo, tá? Vem, Enzinho, vem sentar com a mamãe. Ô, mãe, eu já falei pra senhora. O Enzinho tá mexendo nos esmaltes ali. Claro que não. Enzinho, vem aqui mostrar pra tia Rê que você sabe falar as cores em inglês. Iezo! Por acaso o Enzinho não assiste desenho celular? Não. Seria bom começar, viu? Eu não gosto de criança no celular, mas vem cá, Enzinho. Mamãe vai pôr um desenho aqui, você fica quietinho, senão a tia Rê fica reparando em você e não termina essa unha nunca. É, não é reparando, é perdendo material, moço. KKKKK. Maquiadores também passam por isso. Já aconteceu do filho quebrar base e paleta. Cobrei da mãe e achou ruim. Cara, vai se ferrar. Oi, Rê. Eu cheguei um pouquinho atrasada porque eu tive que trazer... Ela não tem estabilidade emocional. Ela não tem estabilidade financeira. Ela não tem muitos amigos. E ela não sabe o que está fazendo da vida. Mas ela disfarça tudo isso muito bem. Ela não tem estabilidade. Isso não é uma vantagem. Isso não é uma vantagem. Terapia. Quando o chefe não suporta meu funcionário. Boa aí, Larissa. Por acaso. E aquele relatório que eu te pedi ontem? Já esqueceu? Não, tá aqui. Nossa, que milagre, hein? Acordou eficiente? Por que você não começa a fazer a projeção do trimestre, então? Porque já tá feita. Olha! Começa do semestre, então. Mas quem quer trabalhar acha serviço, né, Larissa? Por que você não vai arrumar os arquivos? Eu já arrumei. Ah, é? Meu Deus do céu! Em ordem alfabética? É. Pois eu queria de trás pra frente. Pois é, Larissa. Quem mandou fazer as coisas sem me perguntar antes? Caramba, não dá pra ficar em paz, velho. Que isso? A produtividade que essa pessoa teve num dia só. Caraca, velho. Por que você quer mais? Por que você tá querendo mais ainda? Eu sei que as coisas precisam ser feitas, mas todas de uma vez, o tempo todo. O outro comentou aqui, me correu. Eu respondi que não sou pago pra isso. Não sei se dá certo não, hein? O filme da Barbie é pesado. Eu fui assistir a pré-estreia achando que ia ser só mais uma comédia romântica, levinha, com um viezinho. Desculpa, mas eu não teria paciência pra fazer isso todos os dias, cara. Se você é capaz de simplesmente ficar passando maquiagem, se maquiando, se produzindo para todos os dias, e estar num estágio de perfeição ou de uma aparência de bom-estar, parabéns. Meus parabéns, porque não... Me aparenta ser um processo insuportável ser feito diariamente. Fiz algumas pequenas vezes pra corrigir algumas coisas de pele pra fazer um vídeo, mas duvido que eu faria isso mais do que algumas vezes.
todos os dias, né? Feminista, assim, só pra falar que tem. Mas não é, não. O filme fala muito bem sobre o peso que é ser mulher. E pra um filme que é sobre uma boneca, e essa boneca é sobre beleza, sobre venda, sobre capitalismo, eu não tava esperando que eles fossem tão fundo assim, eles foram ousados. Tem um discurso da América Ferreira no meio do filme que é assim, é de lavar a alma de bonito. Não sei se pras meninas mais novas, mas pras mulheres mais velhas como eu, que já são mãe e tudo, é lindo, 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 lindo. As pedras são muito ácidas. E um pouco deprê, eu adoro. Acho que o que me surpreendeu muito também é que esse filme não foi feito pra agradar muita gente. Eu acho que, inclusive, foi ele vai desagradar muito mais gente do que agradar. Porque ele tem foi bastante feito posicionamento. Pra isso. Inclusive, eu encontrei com um homem na saída do cinema que me falou que não entendeu nada. E talvez vai ser isso mesmo. Quem mais precisaria entender o filme vai ficar bem perdidão. E se eu entendi direito, o filme é principalmente sobre o peso de ser mulher, porque a gente nunca é mulher... É só pra gente mesma, a gente tá sempre vivendo em função do nosso companheiro, dos nossos filhos, da nossa família, e a gente sempre tem que se colocar em segundo lugar, porque quando uma mulher se coloca em primeiro lugar na vida dela, como os homens têm direito de fazer por nascença, a gente é tida como má, como errada, como louca. E uma coisa que não é falada no filme, mas que ficou muito comigo, é que além de todo esse peso que nós mulheres carregamos, a gente ainda não pode demonstrar sofrimento. A gente tem que sorrir e ser agradável. Mas eu acho que todo mundo tem essa máscara social. Quase por obrigação. Assim, eu te falo que muitos caras se obrigam a não falar de seus sentimentos ou das coisas que sentem ou pensam. E tende a ter uma taxa altíssima de suicídio da parte dos homens, justamente porque eles fazem de conta que tá sempre tudo bem também. Então, é um contexto geral. Uma obrigação de todo mundo estar bem, de não demonstrar o que está acontecendo, não sentir, e simplesmente levar a vida e dar e ficar nesse sorriso forçado e eterno. Se você parar para respirar um minuto e se perguntar se você está fazendo as coisas do jeito certo para você, provavelmente esse sorriso quebra em segundos. E é bom você fazer isso. Fazer mais vezes isso. Ter mais honestidade quando você sai na rua e não tá afim de conversar com alguém. Sei lá. Se o seu ex fosse honesto. Tudo pronto, vamos. Tá indo onde hoje? É procurar emprego? Não! Mas eu acho que devia. Porque eu bem vejo você saindo todo dia às 8h15 esperando chegar às 8h no trabalho. Se te derem férias, já sabe. Nem aproveita porque a demissão vem. Vire à direita. É consultório médico, é? É a Nutri? E você tá preparado pra mentir direitinho? Porque eu bem vejo você indo na padaria ao invés de ir na academia todo dia. Na rotatória, pegue o segundo saída à direita. Era a segunda! Recalculando. Ah, não é Nutri? Não espero que seja terapia, porque eu não aguento mais te levar na casa do seu ex e voltar com você chorando. Você chegou, parabéns. Olha, restaurante chique. Isso, dá certinho, você merece, gasta seu salário. Aproveita enquanto você ainda tem. Jesus, meu Deus do céu. Quando você está comprando na Zara? E os preços estão em dólar, não é mesmo, Zara? Você que coloca seus tickets em dólar e a pessoa tem que multiplicar por 5 na hora de comprar. Isso aqui no Brasil, não é mesmo? E essa postagem tem 2 anos. É para mostrar como, digamos, como começou a moça da Zara. Na verdade é da Sara, né? Mas a gente sabe que é das anos. Tá. Deu pra entender, né? E esse vai ser o último vídeo, então se você puder contribuir agora com algum comentário, com inscrição ou com qualquer coisa que seja que você possa me ajudar, por favor, já deixa aí embaixo. Se você quer uma pessoa nova para eu mostrar aqui no Weekend, se você gostou da moça da Sara, se você tem aquele xingamento criativo que só você usa, coloque aí nos comentários. E se você quiser ajudar mais financeiramente esse canal, você se torna membro por 2 ou 5 reais. E
E quando você ajuda com 5, você tem direito a todos os vídeos antecipadamente dentro do canal. Então vamos terminar com uma postagem de 2021. Olá, tudo bem? Tudo bem? R$468. Cartão? Crédito, né? Débito? Jesus! Obrigada. Vou colocar na sacola pra você, tá? Obrigada por comprar na Zara. Jesus! Olá. Que clima, não é mesmo? Olá, tudo bem? Ai, amiga, não. Deu 462. E não deve estar escrito R$468, tá? Isso aí provavelmente estava escrito lá, R$100. Tá lá, né, o precinho lá, 100. Aí você chega no caixa e vai dar 4,68. É uma coisa engraçada, né? Por que você tenta vender em dólar aqui dentro do Brasil se a moeda é real? Não usaram. Mas isso foi só um acontecimento também em São Paulo. Eu não estou dizendo que todas as lojas funcionam dessa forma. É apenas um caso que eles tiveram o processo funcionando. Eu não tenho dinheiro para ser processado, então não tentem. Se você gostou do vídeo, por favor, deixa um daquelas coisas que eu comentei. Um like, um comentário, se tornar membro, faça o que você quiser. Um abraço, um beijo, um queijo e até a próxima.